rapaziada, vocês estão de boa? Eu estou de boa. Estamos aqui com mais um vídeo com o Kennedy e a Gabriel. A gente vai fazer mais um vídeo dando grau, que nem aquele DJ Henrique de Ferraz pegou uma moto. Estamos tentando fazer outro, DJ só que não deu Henrique. muito bem. Só que agora eu quero que você se inscreve no canal, ative o sininho e eu quero que vocês deixem o like nesse vídeo. Só aquecimento, hein, rapaz? Clipa. Acabou. DJ A Henrique história de não Ferraz acaba comprou hoje, uma moto nós pra pegar estamos aí de Varejela. novo. Henrique de Ferraz Respeita. comprou uma moto pra pegar Varejela. No grau, Respeita. só não passa mal, no grau, nós pega uma bebeca. No grau, só não passa mal, no grau, nós pega uma bebeca. No Jogou aqui, grau, rapaz. só não passa mal, no grau, nós pega uma bebeca. No grau, só não passa mal, no grau, nós pega uma bebeca. O Henrique passou bolado com duas chucas na garupa. O Henrique passou bolado com duas Esse chucas foi só na aquecimento, garupa. rapaziada. Chamou no Desculpa grau, pela chuva que cuidado, tá chovendo chuca mesmo, pra entendeu, não rapaziada? sua bunda. Tá muita chuva Chamou aqui. no grau, cuidado, chuca pra Aí, não aperta o sua sininho, bunda. se inscreve no canal, Chamou no compartilha grau, com a sua cuidado, foto, chuca por pra não favor. Vai ajudar o sua canal aí, bunda. ó. Chamou no grau, cuidado, chuca pra não sua vai. bunda. Chamou no grau, cuidado, chuca pra não sua bunda. Tava paradão num baile com a minha meiota no meio da rua. Eu tava paradão Vamos num ver. baile com a minha meiota no meio da rua. Veio duas quengas brisadas pedindo pra subir Será na que garupa. agora, Leozinho? Veio duas quengas brisadas pedindo pra subir na garupa. Veio duas quengas brisadas vai. pedindo pra subir na garupa. Veio duas quengas brisadas pedindo rapaz, agora tá pra subir na chovendo, entendeu? garupa. Linda, sai louca, pega eu. Clipa. Vai, quenga, sai pra lá que eu gosto só da chuca. Então vai, quenga, sai pra lá que eu gosto só da chuca. Vai, quenga, sai pra lá que eu gosto só da chuca. Vai, quenga, sai pra lá que eu gosto só da chuca. Clipa, tranquilo. Galera, agora acabou o vídeo. Porque, ó, tá todo molhado, tô arrepiado. Não dá pra dar pra essa chuva. E agora que eu gosto desse telhado, que é a casa do gerente tá gravando. E... Ele aí que tá gravando, rapaz. Olha só o cara. Ele aí que tá gravando. Beleza, né? Não, desculpa, rapaziada, desculpa. Vambora. Tchau, falou, rapaziada. Se você tem um sonho, o foco é persistir. Jamais deixe mudar sua opinião. Cigarro em frente de cabeça erguida e escute a voz do coração. O dinheiro não atrai só puta, também ilude vários vacilão que cai nos encantos do dinheiro fácil e se perde com tanta emoção. Desde pivete aprendi que na vida um bom malandro mantém sua postura. Não é só porque tu queima uns back que tu é o mais foda da turma, tá se atrasando.